Aí, bem nervoso. Deve ser. Nem sei. Extremo condição? Ela. Já foste. Dois gajos. Ai, não acredito. Eu não acredito. Eu não acredito. Daí as asneiras. Tudo flechado. O placard na bomba. Long da fuse. Bora. Está aqui uma por trás de nós. É pá, eu não acredito. Rápido. Já fomos. Não morrem por nada. Olha este campado. Aí a 3 minutos. Correu mal, Crânico, se não foi? Tá bem.